went to Nashville, Tennessee. But you wouldn't even come around to see me. And since you're heading up to Carolina, you know I'm gonna... Olá, eu sou Sola Juliana, proprietária da Galeria de Arte e Fotografia Sola Juliana, e convido vocês a conhecer a nova exposição da galeria, que se chama Coletiva de Gravuras, com 25 artistas consagrados. Vamos lá? Vou levá-los para conhecer um pouco da nossa arte. Bom, aqui vocês vão ver Rubens Gershon. São todos, tudo aqui é gravura, tá? É uma exposição somente de gravuras, tá? Seriam serigrafias, estilo. E aqui vocês encontram artistas desde Tomi Otaki, a Leon Ferrari, a Flávio jamais estiveram na Grande Viana e região. É a primeira vez que eles estão expondo no espaço aqui na Grande, tá? Então é assim, é um enorme prazer, é uma felicidade estar recebendo assim, esses artistas consagrados. Eu quero destacar alguns que nem o Mavi, Paulo Pasta, que são artistas consagrados no histórico, a Gonçalo Livro, é um prazer imenso, tá? Tomi Otaki, essa mulher, quem acompanha, já tem 101 anos de idade, então é um prazer enorme estar recebendo ela aqui na galeria, né? Aqui nós temos o Suede, esse cara aqui é fenomenal, né? Aqui nós vamos ter os figurativa, mais apresentativa, e assim é um escândalo dele, sem palavras. Leon Ferrari também. Leon Ferrari morreu, acho que o ano passado, retrasado, é um artista que viveu no Brasil um tempo, ele é argentino, na época da ditadura ele fugiu, veio pra cá, ele, a sua obra é muito política. E para mim, tê-lo na galeria é sem palavras. Flávio de Carvalho também, Roberto Guilherme Marques, Biza. Ou seja, quem vier aqui na galeria, além de ser muito bem-vindo, vai encontrar obras muito representativas. E será um prazer recebê-los. Se você tem escola, amiguinhos, agende uma visita, vem para cá, é grátis, gente. Eu fico na rua São João, 246. Me liga, 4777-0234. Conto com vocês.